Graças a vida da mãe de Gina de Angana. Para que já me engane, me engane, uma creche muito na de Angana. E maga de Anga, e me Gina de Anga, me engane, dá um Paulo Migueli, um África, de Angola. Eu sou a Leila Miguel, sou da Angola, eu sou África. Nós somos África. Mimini Boogie, Mimini África. Hello, I'm Amr from Egypt, and I'm African. Eu sou Manuela Casaldi, eu sou italiana, eu sou brasileira, eu sou África. Olá, eu sou Garcia Nascimento. Olá, eu sou Gaspar Simão. Eu sou Angola. Eu sou África. Eu sou Angola. Eu sou Mestre Petiu. Eu sou África. Eu sou Yolanda Rangel. Eu sou de Angola. Eu sou África. A minha nome é Ivete Moreno, a minha cabo-verdiana. Eu sou África. Olá, como Nangai Prudence Kalambai Libonza, Naza ya République Démocratique du Congo. Naza na Isengonyo Sokoloba, Naza África. E a Ibrahima Mané, de Guiné-Bissau, 100% africano. Kevin, da Guiné-Bissau, sou africano. Sou Rico Suave, da Guiné-Bissau. Mana, manazinha, muçanzala, mana de Banza de Angiza, energia. Eu sou a Salima, este é o Iamar, nós somos Moçambique, somos Cabo Verde, nós somos África. Eu chamo-me Isa, sou de Moçambique e eu sou África. Olá, aqui vive o Boss, eu sou de Moçambique, eu sou África. Eu sou a Esmeralda Moreira, eu sou moçambicana, eu sou África. Hello everybody, my name is Emmanuel Soa, aka DJ Ifis. I'm from Ghana and a proud African. Hello, my name is Amazing Jeff from Zambia and I'm a proud African. Hi, I'm Monty, I'm Zambian and I'm from Africa. Hi, my name is Cindy from Zambia and I'm a proud African. Hi, my name is Michael the Planner and I'm from Zambia. I am African and very proud. Mimi ni Roni CK, na mimi ni Africa. Eu sou das Maria dos Santos, angolano. Eu sou África. My family Carlos Cambe in the house, de Angola. Vivo dia da África. Eu sou África. Paz e amor para a África. Jacira Almeida, Angola. Eu sou África. Liana Almeida, Angola. Eu sou África. Mário Contreiras, Angola. Eu sou África. Eu sou Ana Maria de Mar. Sou da Angola. Eu sou África. Olá, eu sou Tânia Mendonça, sou angolana e eu sou África. Somos família Barbosa, somos África! Aqui é o Conde Martins, músico angolano. Eu sou África. Eu sou Mandela. Eu sou Angola. Eu sou África. Dino da Cruz, África is our motherland. Forever. Eu sou Ali Kizomba, moçambicano. Eu sou África. Eu sou Alexandra de Brito, de Cabo Verde. Eu sou África. Olá, meu nome é Carla Duarte. Minha de Cabo Verde. Minha é África. Eu sou Lina Chopin. Eu sou de Guadalupe, das Antilhas Francesas. E eu sou Vanessa Paris, da Guiné-Bissau e de Cabo Verde. Nós somos África. Meu nome é Tomás Reire Kizomba. A mim e de Guiné-Bissau. Eu sou África. Eu sou Eddie Vance, sou guineense, sou África. Eu sou Alexandre Monteiro, sou guineense, sou África. Hey guys, my name is Ticia. I'm from Republic Democratic of Congo. I'm Africa. Olá, eu sou Curtis Sender. Eu sou da República do Congo. Eu sou África. Hey, I'm Galo. I am from Angola and I am Africa. Eu sou Jojo Gouveia, da Angola. Eu sou África. Meu nome é Márcio Junqueira. Eu sou Angola.
Eu sou África. Eu sou Iris de Brito. Eu sou de Angola. Eu também sou África. Eu sou Angola. Eu sou o Mestre Pechu. Eu sou África. Je suis Zilda, angolaise, fière de mes origines africaines. Eu sou Elisa Sala, sou Angola, eu sou África. Sou Fabrício Zangado, sou angolano, sou África. Sou a Laura Umba de Angola, sou África. Sou Madiwan, sou angolano, sou professor de kizomba e coreógrafo. Eu sou África, vocês são África, nós somos África. We are África. Salute. Eu sou Paulo Cruz, sou de Angola e sou África. Olá, eu sou o DJ Tocosta de Angola, eu sou África. My name is Vera, I'm originally from Tanzania, I'm African. Nessa Singapura, em São Tomé, and I'm África. Eu sou DJ Oceano, sou de São Tomé, eu sou África. Eu sou Marli Batista, eu sou Angola. Eu sou Santo Meio Príncipe. Eu sou África. Sou Zanato Pequeno. Sou de Santo Meio Príncipe. Sou África. Hi everyone. I'm Justina Tello. I'm originally from Sierra Leone. And I'm an African. Hello everyone. My name is Simone. I'm from South Africa. And I am an African. Eu sou Neide Álvaro. Sou Moçambique. Eu sou África. Salam alaikum, c'est Mboké, Malin Dizian, Babak, Malin Tiro Babakan, Sénégalais, Africain, Yokobo, Tadje Foua. Monodontana, Tiama, Angola, Kuna Africa. Yoyo. Filha legítima do mundo, rainha, minha África, oh yeah. Aí família, na voz eu mesmo, Gema Titi. É o seguinte, hein? Pra quem não conhece, sou produtor musical da música Cada dia é um baile, cada baile é um pedido. Assim é. Eu tô fechadão com o filho de camponês. Então se inscreve no canal, ative o sininho, compartilha pra geral aí. Tem que respeitar, hein? De Angola pro mundo, explodiu. Pô, arrasta pra cima, hein? DJ Metidi. Antes dava nada, a condição era bem pouco. Filho de camponês, o seu canal de confiança. Rei diz! O que é que você está achando dessa tarde aqui, já diretamente para o nosso canal? Cara, uma tarde bem bacana. Já fui mais uma vez nessa espécie assim. Meu empresário é angolano, é o Wilka Sua, sabe? Cara, eu vim para cá mais para esclarecer a mente, sabe? Então aí o bagulho está ficando de verdade, tem que respeitar. Por exemplo, uma percentagem que recomendaria, tipo de 1 a 5, o que você recomendaria ao pessoal para o convívio de angolanos? Né? Qual a mensagem que você deixa ao pessoal? Como é que está o seu ambiente aqui com o pessoal? Mas, família, o ambiente 5. Não, o jogador tá 10, entendeu? Bem tranquilo, calmo, recepção monstra, entendeu? Tranquilidade total, você vem, fica suave, esparece a mente. E não tem o que falar, entendeu? Você traz a família, fica no lazer. E o que é que você achou da nossa música? Tipo, você ouviu o rap angolano, né? Você sabe que aqui no Brasil também o pessoal ouve muito rap. Tipo, o que é que você achou, né? Tipo, as músicas, o ambiente, principalmente as danças, né?
Olha, eu vou falar uma coisa pra você. O próximo estilo musical que vai dominar o mundo vai ser o Afro House, Dance Hall. Por causa que o ritmo latino já dominou tudo. Okay. Esse é o próximo ritmo que vai dominar. É o Afrobeat. Pode estar gravando, né? É o Afrobeat, entendeu? E, cara, esse é o estilo que vai dominar tudo. Até mesmo nós produtores aqui musicais do Brasil, a gente tá começando a implementar no funk o Afrobeat. Ok. Entendeu? E é um estilo diferente, entendeu? Tipo, esse estilo já existia faz anos. Só que não era muito visado. Não chegou muito a virar comercial. Agora que tá começando mais a pimenta nas casas de show. Tá. E é o próximo estilo musical, o gênero musical que vai dominar tudo. Aí família, na voz eu mesmo, Gema Titi. E é o seguinte, hein? Pra quem não conhece, sou produtor musical da música Cada dia é um baile, cada baile é um pitinô. Assim que é. Eu tô fechadão com o filho de camponês, então se inscreve no canal, ative o sininho, compartilha pra geral aí, tem que respeitar, hein? De agora pro mundo. Explodiu. Pô, arrasta pra cima, hein? DJ Metidi! Antes dava nada, a condição era bem pouco. Filho de camponês, o seu canal de confiança. Reides, filho de camponês, o seu canal de confiança.